Salve salve galera, hoje estamos aqui pra vigésima rodada do campeonato aqui do UFM, velho. estamos aqui, creme contra o América Mineiro, fui com um poucos reservas, velho. Porque o América Mineiro eu tô líder isolado, então não me importa se eu ganhar é bom, empatar é bom, perder é bom. Na verdade perdendo é bom, mas empatar e vitória é bom, tanto faz aí qual Pelo menos o um empate aqui contra a América com alguns reservas ia ser bom, né, velho, pá? Fim da primeira etapa 0x0, zero zero, que é isso, hein, Grêmio? Não vão, com, não vão penetrar na América, véio. Voltei de mim no comercial usando da... tudo Tudeirado, velho. Caraca, deu muita chance pra eles, velho. Caraca, tá um jogo ele, Meus reservas não vão ganhar da América, velho. Putz, não contava com isso. Eu contava com vitória, velho. Olha só quantas chances esses caras tiveram, você é louco, velho. Acabou o jogo, acabou o jogo, acabou o jogo, não deu gol pra ninguém. O ah, um empate tá bom, velho, nós tá líder ainda. Então. Tá bom, velho, tá bom, o empate tá bom. Tamo por 4 pontos, velho, o Atlético Mineiro não vai mais vacilar, isso é tá louco. Mas se eles ganham, vão pra nove. hein, ainda tá atrás de nós, velho. Eles vão comer muita poeira até chegar em nós. Vamos aqui pro tota. Total enquanto West Ham United. West Ham United. E tem esse, tem técnico, velho. Uma. Aqui eu também tô com meio reserva. Mas não todas, porque estão em quarto, estão brigando, estão chegando pro título. Aí eu pensei, eu vou cozer, mas não todo. O Kane voltou de lesão agora. Mano, cara. Cara, não ganhar, velho. Que é isso, velho? Que é isso, mano. Tem o melhor elenco do campeonato inglês aqui que o Tottenham, velho. Isso é louco. Aí, Kane, velho. Voltou de lesão, metei no 1x0 já. Isso é louco. Tem Paulinho, meu. meu. Os overalls dos meus caras são grandes, velho. Formação tática, a tática, a escalação, tudo desbagulho é fenomenal, velho. Aí, 1x0, 3 pontos. Boa. Será que o Manchester United tropeçou? Já tá na hora deles tropeçar E Não tropeça pra ninguém, velho. Caralho, mano. você é louco, velho. Cadê eles aqui? Um vegano de 3x0 do Everton, mano. Nós empatou com o Everton, velho. Que é isso, mano. Nós pegamos Arsenal. Eles pegam o Leicester City. Sem chance de perder. Aí vamos se poupar pra Copa, velho. Que nós pegamos o Manchester City, velho. É pedreiro, Manchester City é pedreiro, hein? Agora vamos aqui Caroma a Aroma. O para pra carregar. Aroma e Cagliari. O time que tá atrás de nós, eu acho. Véio. Se nós perder, vamos empatar. Acho que nós podemos ir pro Creu, cara. Eu mudei a formação tática da Aroma. Bastante. Mas assim, demais, cara. Vamos ver se assim funciona. Eu tô com alguns reservas. Mas, putz, já vi que não vai dar, velho. Levamos 1 a 1. 2 a 1. Ela o Xará meteu dois gols, velho. Agora dizer que meteu um. As caras, cara da Roma, os titulares, é aquela charalha. Na vida real, velho. um segundo tempo. Tem que dar, tem que dar, Roma. ó oh, o Modric, Pellegrini. Bom, pelo menos agora não deixamos escapar os três pontos. O Ruim, de todo jogo a gente quase leva gol. Quase todo jogo a gente leva gol com a Roma, velho. É incrível, impressionantíssimo. Mano. Vamos ver como é que estamos em sétimo, velho. Atrasamos o Cagliari, velho. Cagliari tá, agora tá longe. Mas Ruim que ali a gente deu dois empates. Dois tropeços, velho. Que putz, a gente não vai buscar mais. Vamos ver. Não, ah, o quarto lugar tá 42. 35,7 pontos deles, cara. ele vai ser muito, né? A gente não vai conseguir grudar em quarto. Véio. Olha isso, ele vira a volta no campeonato. Fiorentino passou da Juventus e a Lazio passou da Juventus. A Juventus de segundo lugar caiu para quarto, velho. Que é isso, mano. Que é isso, velho. Que é isso, mano. E o campeonato tá assim, galera. Falou.